Como eu havia comentado no vídeo lá no mapa de Nevadas, estamos aqui no mapa do Cáucaso, ali perto da Ucrânia, no Mar Morto praticamente, né? Vamos fazer um teste rapidinho aqui de partida a frio, por isso eu não vou explicar nada, porque eu já falei, já mostrei para os senhores no vídeo anterior. A ideia é para mostrar para vocês o tanto que é rápido da partida na aeronave, né? E depois vamos fazer uma espécie de voo solo, né? Uma coisa rapidinha. Estamos aqui com um plano de voo de 5 waypoints. O nosso primeiro waypoint está a 2.000 pés. O segundo a 4.000. O terceiro a 5.000. O quarto a 2.000 pés, que estamos descendo de novo. E o quinto é pousando na base. Por isso vamos carregar rapidinho aqui. Para voar o mais rápido possível, senhores. 11º vídeo, simulador de voo de combate para iniciantes. Então vamos dar uma partida a frio rapidinho aqui e vamos fazer um voo solo. Vamos tentar navegar pelos pontos do waypoint ali. Depois nós criamos uma missão só exclusiva para isso. Vamos carregar rapidinho aqui. Beleza, que base é essa aqui? Senac Koshi, a frequência da base aqui é 132. Vamos dar uma partida rapidinha aqui, pessoal, sem explicação nenhuma, porque o objetivo é mostrar para vocês e ver para vocês verem o tanto que é rápido. Bora lá. Painel elétrico. APO. Vamos olhar aqui para ser mais rápido possível. Quando ela voltar aqui, você já pode mandar a botina. Vamos configurar o rádio. Solicitar a partida, né? 132 que eu falei, né? Em TR, transmitir e receber. Beleza. Já temos energia, APO ligada. F5, F1, F3. Colkey, Ford, 1-1, request startup. Por favor. Colkey, Ford, 1-1, request startup. Ei, pessoal, tá trabalhando não? Colkey, Ford, 1-1, request startup. Ford, 1-1, Colkey, clear for startup. Seus mané. Depois explico o que foi que aconteceu. Bora lá, vamos continuar. Subindo o motor direito.
Beleza, motor esquerdo. Pull up, pull up. Altitude, altitude. Ah, já foi 3 minutos. Aqui pode sair. Desce. Sai de novo. Liga aqui. Rode carregado. Ok, motores, ok. Vamos desligar o APUG para off e desligar o startup da APU. Já aproveito e travo o assento ejetor. O sistema está carregando ainda de alinhamento. Aqui no na tela do lado esquerdo, load out, vai carregar aqui. Quinze segundos mais ou menos. MFCD, esqueço o nome dessas telas, véio. Você está acostumado a pilotar o F-15, o F-18 e cada um eles mudam um pouquinho o nome. Pronto, carregado. Vamos colocar no CDU aqui, que é essa mesma informação aqui, ó. É um repetidor. Quando ele tiver de 4.8 é porque o sistema de navegação está carregado, ó. Só esperar terminar ali. Enquanto ele termina, vamos fazer um teste aqui do trem. Beleza, vamos ligar o anti-skin. E já foi 5 minutos. Como eu estava explicando, senhor, uma partida rapidinha. Depois vamos fazer uma espécie de voo solo aqui. Como nós temos um plano de navegação, vamos tentar segui-lo. É, não vamos usar a contramedida. Vamos aproveitar que está aqui. Não, essa vista não. Essa não. Tá. Vamos deixar no automático, só para ficar brilhando aqui, para vocês achar bom. Não vamos usar isso. Os outros rádios também não, porque nós vamos só se comunicar com a torre de controle. O pessoal de terra não tem ninguém aqui, também não vamos usar o rádio, então não há necessidade. Depois eu crio um vídeo só para isso. Só espera aí terminar de alinhar aqui o sistema de navegação. Deixa eu ver o que mais, que mais, que mais, que mais, que mais. É, só falta isso aqui. Só esperar eu terminar de carregar aqui. Se não me engano, ele vai ficar em 4.0 ou 4.0.0.8, qualquer coisa assim. Aqui no time. E o INS Navegação RDI vai piscar para vocês. Aguarda um instantinho aí. O retrovisor é um caso à parte, pessoal. É estranho que consome muita placa de vídeo. Como nós não vamos entrar em combate, vamos desligar ele aqui. Nós ganhamos alguns FPS. É, já foi 7 minutos. Se você existe a configurações que você pode acelerar isso, né? Como o objetivo aqui é fazer um voo solo. Opa, beleza, aqui neve, volta por outro lado, tarde, aqui ó, o nosso plano de navegação aqui, ó. Com seus controles apropriados, você aumenta e reduz. Vamos colocar no mapa
off aqui, que fica mais fácil de vocês ver. Beleza? Skin, vamos aqui no EGI. Ainda temos duas luzes. Debaixo da manete aqui, o EAC e o RDR. Pronto, em 8 minutos ligamos a aeronave e estamos prontos para taxiar. Vamos ligar a bequilha. Beleza, vamos lá pessoal, como prometido. Vamos fazer uma decolagem rapidinho, vamos fazer um voo solo, simplesinho. Data link, não vamos usar, mas vamos ligar. Ford 1-1, Cookie, clear to taxi to runway 9. Runway 9, né? Runway 9 tá pra esquerda, mas a cabeceira da pista é à direita. Então vamos virar aqui pra esquerda aqui. Esquecemos de uma coisa, né? Testar os controles. Isso aí você pode fazer durante seu taxiamento, quer ver? Flap. Aqui é o seguinte, faz tudo ao mesmo tempo. Só pega uma linha reta aqui para não sair da pista, da área de taxiamento. Senão ele enfia a roda nessa terra aqui e não sai mais. Olha lá. O freio aerodinâmico. Tem muita coisa que você pode fazer durante o taxiamento. Esse sistema aqui você pode ligar também durante a missão, você não precisa ligar ele agora, que é o contramedida. Vamos descer o flap para a posição de decolar aqui. Aqui faz mil e uma... Opa, opa, calma aí parceiro. Eu gosto dessa base aqui por causa desse taxiamento aqui. Primeira vez que eu fiz aquela curva ali, eu passei direto. Beleza, você pode conferir alguma coisa, se está faltando. Olha lá, runway 9. Ela está... A runway é a pista, né? Ela está à esquerda, mas a cabeceira dela sempre é do outro lado. Aqui, ó. Runway 9. Antes de entrar na pista, ou quando você estiver dentro da pista, você já pede para para decolar. E fizeram uma alteração no rádio. Cookie, Ford 1-1, request takeoff. Ford 1-1, Cookie, you are clear for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 29.89. Obrigado. Beleza, flap na posição. Lembre-se bem, o nosso primeiro aí ponte é 2.000 pés, 3.000, 2, 3 e 5, né? E o próximo é 2.000 pés. Vamos tentar alinhar por aqui, ó. Depois eu explico isso aqui, senhoras. É isso aqui, ó. Pisa no freio e acelera no máximo. E vai dar uma baixadinha no nariz. Potência no máximo e deixa ele rolar. E faz ajustes bem suave com o seus pedais aí apropriados, para quem tem controle. Tá vendo esse mouse aqui? Onde é a velocidade? Opa, alinhado. Mais ou menos 130 você pode puxar para trás. Bem suave, ó. Suave. Beleza. Recolhe o trem de pouso. O flap. Vou dar um zoom aqui só para mostrar um negócio para vocês. Tá vendo esse pirulito aqui com pauzinho? É ele que vai ser a nossa orientação de navegação. Siga ele. Tá vendo a setinha dele? Significa que você tem que subir, ó. Se você não lembrar do seu plano de navegação, né? E tenta alinhar por ele. Qualquer coisa, você tem a tela aqui do lado esquerdo, no sistema de navegação. V-
Vou solo, pessoal. Coisinha simples. Subir. Opa. Beleza. 2000 pés. Vira para a esquerda bem suavemente. E continua subindo para 3000. Opa, opa, opa. Só mexer um pouco no trim aqui para ele aliviar aqui. Alinhado daquele jeito, né? Se estivesse lá na academia, você estava reprovado. É por isso que aqueles instrutores no começo lá da academia, os caras barulham a sua cabeça. Blá, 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 blá. Vamos subindo para 3000, alinhado. Era 3000 ou era 4000? Acho que era 4000 pés. Tanto é que ele tá mandando subir ainda lá. Vamos subir? Já vamos ter de virar já para a esquerda. Bem suavemente. Continua subindo para 5000. Pera aí, deixa eu forçar aqui. Beleza, 5000. Quando ele chegar nos 5000, vamos tentar ligar o piloto automático para deixar esse cara trabalhar para nós. Beleza, 5000. Vamos ligar o piloto automático. Beleza. É, descansar aqui, senhores. Uma espécie de passeio rapidinho. Vou solo, pessoal. Coisa simples. Só tentar seguir os waypoints aqui e nosso sistema de navegação. Aí o que acontece? E se tudo isso aqui sumir? Se vira, parceiro. Você ainda tem isso aqui, ó. Mas depois eu explico o que que é. Mas cá pra nós, se levar um tiro pra perder o HUD e perder o seu painel aqui, você tá vacilando, parceiro. Lembre-se bem, depois que nós passar esse waypoint aqui, que no caso aqui é 3, e vamos pro 4, tem que descer pra 2000 pés. Só desligar aqui, bem aqui, ó. Vou reduzir um pouco a potência aqui. Vamos ter de virar para nossa esquerda de novo. Aqui, ó, alinhado tanto na altura como no rumo. Isso aqui é o alinhamento. Vamos virar de novo. Vamos descer para 2000. Olha lá onde está o nosso aí. Aqui a nossa orientação. Pode descer, parceiro. Sem dó. Aqui, ó. Sobe um pouquinho. Olha lá. Op, op. Mantém, mantém. Vira de novo para a esquerda. E mantém os 2000. Se você ligar o sistema de pouso, vamos pedir autorização. Colkey, Ford 1-1, inbound. Ford 1-1, go
Trem de pouso. Flap. Ford 1-1, cleared for visual, contact tower. É mesmo, amor? Luzes ligada. Luz de pouso. Op, op. Observa o alinhamento aqui, ó. Altitude, altitude. Ford 1-1, Tokyo, check landing gear. Runway 09. É, escutar o cara ligar, trem de pouso, alinhar e ainda pausar. É ruim, hein? Vamos tentar fazer um pouso bem bonito aqui. Bonito, beleza. Bonito. Vai, vai que você consegue. Eu diria que foi bonito, não, mas pelo toque. É, tem. Ok, parando. Pode ligar a bequilha. Recolhe ali. Flap. Vamos virar aqui à esquerda. Senão não vamos ter que taxiar muito longe. Obrigado. E é isso aí, pessoal. Partida a fio e uma navegação rapidinha através daqui da base do Cáucaso. E isso aqui nos custou 20 minutos, pessoal. Nossa senhora. Aí eu quebro minha internet desse jeito. É isso aí, pessoal. Vamos aguardar o próximo vídeo. Fui!